Lisboa, Santa Polónia, whose destination is Braga, will now arrive at platform. On platform number 6, it will stop at Famalicão and Nino. Lisboa, Santa Polónia e partida às 12 horas e 52 minutos. Sairá no linha número 8. Efetua paragens em Gaia, Espim, Ovar, Aveiro, Coimbra B, Pombal, Queixarias, Entroncamento, Santarém, Vila Franca de Xira e Lisboa, Oriente. Cidades, CP Comboios de Portugal, com destino a Lisboa, Santa Polónia e partida às 12 horas e 52 minutos. Sairá no linha número 8 e efetua paragens em Gaia, Espim, Ovar, Aveiro, Coimbra B, Pombal e Jarias. Entroncamento, Santarém, Vila Franca de Xira e Lisboa, Oriente. CP Comboios de Portugal, com destino a Valença e partida às 13 horas. Sairá na linha número 13, efetua paragens em Hermesinte, Trofa, Famalicão, Nina, Barcelos, Tanel, Barroselas, Areia d'Arque, Viana do Castelo, Âncora Praia, Caminha e Vila Nova de Cerveira. Entre as portas e a plataforma. Atenção, senhores passageiros, dentro de momentos vai dar entrada na linha número 4, comboio Hong Kong-Estoril. Dentro de momentos vai dar entrada.
estava a entrar na linha número 4 com o vagão com destino ao Wagen. Estava a entrar na linha número 4 com o vagão com destino ao Wagen. Parte dentro de momentos.